E aí, rapaziada, beleza? Aqui é o Cauê trazendo mais um vídeo, mano. Não sei se meu áudio tá muito bom. Nossa, depois de muito tempo sem postar vídeo, tipo, falando aqui no canal. Hoje eu vim trazer um vídeo aqui explicativo de como melhorar o desempenho do seu computador, tá ligado? Sem nenhum aplicativo, mexendo nas próprias configurações. Bom, se meu áudio estiver ruim, estiver com um chiado aí, tenta. Não dá bola pra isso, não liga, tá? Vamos começar aqui sem enrolação. Se inscreve no canal, deixa o like. Vai vir na barra de pesquisa, dependendo do seu Windows, vai escrever msconfig, assim, dessa forma, e vai dar Enter. Vai abrir essa janela aqui, tá ligado? Se você tem algum tipo de aplicativo que abre junto com seu Windows que você não queira que abra, cara, você vem nessa aba aqui, inicialização de programas, e desativa tudo. Clica aqui e dá um aplicar. Geralmente os essenciais vai continuar aplicado, tá? Isso é normal. Aí você dá um OK e vai pedir para reiniciar esse computador. Isso é comum. Eu não vou reiniciar como eu estou gravando o vídeo. Aqui em inicialização do sistema, você vem em opções avançadas e vem aqui, número de processadores. Vai estar provavelmente assim. Você ativa e coloca o número máximo. Meu número máximo é 4 núcleos, né? É 2 reais e 2 virtuais. Coloca 4, que vai usar todo o seu processador para trazer mais desempenho para o jogo que você vai jogar ou qualquer tipo coisa do tipo. Dá um aplicar. Dá um OK, beleza. Agora eu vou mostrar também outra coisa para deixar assim bom, né, seu computador. Você vai vir aqui, ó, em computador, vai clicar com o botão direito, vai em propriedades. Chegando aqui, tá vendo, meu processador é um Core i3 com 6 GB de RAM. Vem aqui em opções avançadas, configurações avançadas do sistema, e vai em configurações, e aqui em desempenho. Tá, para melhorar assim o desempenho. Eu não sei se isso é para jogo, tá? Mas acho que funciona também. Você vem aqui, ó, efeitos visuais. Deixar o Windows escolher a melhor opção para seu computador. Provavelmente está assim. Caso seja assim, se você quer um desempenho melhor, você vem aqui, ó, ajustar para obter o melhor desempenho. Vai ficar tudo meio cagado, tudo meio branco, sem cor. Mas tipo, vai melhorar muito, vai ajudar muito. Vai aparecer o Windows XP, tá ligado? Vai desativar todas as opções sozinho aqui. Eu deixo no escolher a melhor opção porque o meu computador não é tão ruim assim, mas caso você queira jogar um joguinho ou queira fazer uma coisa mais rápida, vem aqui, deixa para melhor desempenho. O meu tá aqui, tá tranquilo nessa opção. Dá um aplicar, dá um OK. Vai demorar um pouquinho, vai reiniciar assim sua área de trabalho e ela vai voltar assim meio feia, digamos, né? Mas o desempenho vai ser muito maior. Então, quem gostou do vídeo, deixa o like, foi bem rapidinho, tá ligado? Só para ensinar como é que deixar assim, seu computador mais rápido, caso ele for muito lento. Deixa o seu like aí, se inscreve no canal se não é inscrito. Esse daqui é a volta pro canal. Talvez eu vou trazer mais tutoriais. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Valeu, falou e fui!